Então, pessoal, vamos começar aqui então nossa primeira aulinha aqui, no princípio de tudo, tá? E o princípio de tudo aqui é o átomo, tá, gente? Vocês têm que entender o que é o átomo, como é que funciona o átomo, tá? O átomo é o seguinte, toda matéria é constituída de átomos, tá? Tudo que vocês pensarem, inclusive até o ar, né, que a gente respira, tudo que existe é feito de átomos, tá? É a menor partícula da matéria, tá? Então vamos supor que você pega o grão de areia, divide ele em 1000 pedaços e pega um pedacinho desse e divide em mais 1000 pedaços, tá? É o equivalente ao que você tem de um átomo. É praticamente invisível a olho nu, tá? Não tem como ver, você vê o átomo a olho nu. Você pode sentir ele, mas você não vê. Então, o átomo ele é o seguinte, ele constitui de um núcleo, tá? Ele tem um núcleo, tá? Nesse núcleo, ele é feito de prótons e nêutrons, tá? Então, eu vou escrever para poder... para ficar mais fácil para as pessoas não esquecer, tá? Então aqui é o núcleo, tá? É o núcleo, tá? Ele é feito de prótons e nêutrons, tá? Nêutrons. Então, o nêutron, ele possui carga neutra, sem carga, tá? É uma partícula que não tem carga. O prótons é carga positiva, tá? E em volta do núcleo tem os elétrons, tá? Trabalham os elétrons. Esses elétrons pode ser vários elétrons, tá? Então eu vou pegar um aqui só com um elétron. Eu não lembro mais qual que é o próton, tem um elétron só. Eu não sei se é hidrogênio. Depois vocês me corrigem aí. Então, o núcleo, né, que é feito de prótons e nêutrons, circula em volta deles o elétrons, tá? É o elétrons. Elétrons. Esse elétrons, tá? Ele trabalha movimentando em volta do núcleo, em volta do prótons e o nêutrons, tá? Esse aqui é o movimento deles, eles trabalham assim. Depende da matéria, qual o material. Quanto material mais denso, mais elétrons tem, né? Então, o que tem um elétron só em volta assim, se não me falha a memória, é o hidrogênio, tá? Eu não sei, não tenho certeza. Depois você me corrige aí. Então, voltando aqui, o elétron circula em volta do núcleo, tá? Pra você ter ideia de tamanho que é a dimensão dele em miniatura, o tamanho dele em tamanho, eu vou mostrar pra vocês, que vamos supor que tem um campo de futebol, tá? Tem um campo de futebol, toda a arquibancada, tudo em volta assim, depois. Lá no centro onde eles colocam a bola para começar o jogo, você pega uma bola de golfe e coloca lá no meio, tá? Bolinha de golfe. Essa bolinha de golfe corresponde aos prótons e os nêutrons, tá? Os elétrons, ele está correndo na arquibancada, tá? Tá circulando na arquibancada. Então, ele é 99,99,99,99, vazio, tá? Ele é praticamente vazio, mas ele não é totalmente vazio. Então, ele é 999,99,99,99. Então, para você ter ideia, o núcleo seria uma bola de golfe no centro de um gramado, no futebol, e o elétron seria tipo uma pessoa correndo na arquibancada em volta do campo, tá?
Para você ter ideia, dimensão disso aqui, em termos de vazio que ele tem, tá? Mas isso é tão miniatura, é tão pequenininho, que a gente não vê isso. Só com equipamento muito sofisticado para ver isso, tá? Então, o que é eletricidade? É eletricidade, tá? A eletricidade é o movimento desses elétrons, tá? Desse movimento aqui, por um condutor. Então, pessoal, para vocês entenderem agora, vocês vão ter que aprender uma coisa que chama condutor e não condutor, tá? Condutor e não condutor, tá? Condutor é algo que conduz, tá? É algo que conduz. Um fio, por exemplo, ele conduz energia do ponto A para o ponto B, né? Ele é um condutor, tá? Ele conduz a eletricidade por um fio, tá bom? O que é os elétrons, o átomo faz? O átomo, ele é o movimento, a eletricidade é o movimento dos átomos através de um condutor, ok? Para que isso funcione, para que isso gera uma condução de energia por um condutor, tá? Precisa ter as duas pontas, tá? Precisa ter o fase e o neutro, tá? Ou terra, chamado de terra, né? Então, quando se aplica um gerador de tensão desses dois pontos, isso vai fazer com que ele corra por esses dois fios, tá? O movimento dos átomos, o movimento desse átomo trabalha aqui em cima disso aqui em alta velocidade, tá? Se for na velocidade a 110 volts, por exemplo, né? Nós, 60 ciclos por segundo, tá? Então o ciclo de energia corre numa velocidade de 60 ciclos. Essa velocidade é a frequência, tá? É a frequência. Então, para que essa energia circula de um ponto A e um ponto B, né? Esses dois pontos, precisa de algo que você vai fechar o circuito daqui e aqui, ó, tá? No caso nosso aqui é uma tomada, tá? É uma tomada. Você vai pôr aqui na tomada, essa tomada vai lá dentro do aparelho, seja no motor ou seja alguma coisa lá dentro, e vai voltar aqui. Se for um chuveiro, por exemplo, é uma resistência, tá? E vai voltar aqui, tá? Então, o que fecha esse ciclo aqui é o aparelho que você vai colocar na tomada. Você vai usar na tomada. Então, esses átomos, aquele choque que você toma quando você põe a mão na tomada, é a passagem dos átomos, movimento dos átomos através do seu corpo, tá? Então, aqui você não vai tomar o choque porque vai estar dentro do aparelho. Esse aqui vai estar conectado numa tomada, esse aqui na outra, que vai circular dentro do aparelho, seja uma televisão, seja um forno, seja um liquidificador, qualquer coisa. Isso vai circular lá dentro e voltar para o lado de cá, tá? Voltar para o neutro. Então, isso aqui, a princípio, é a eletricidade, tá? Para quem queria saber o que é eletricidade, a eletricidade é o movimento. É o movimento dos átomos, né? Por um condutor. Tá bom, pessoal? Agora, aqui você sabe até dentro da sua casa o que está dentro da tomada aqui, tá? Agora, e o que vem antes? Isso aqui, ó. Isso vem lá da usina, tá? Então,
os tipos de energia que a gente tem, né? Eletricidade que a gente pode ter. A gente pode ter a energia que vem do sol, né? A energia que vem do sol, que vai nas placas, que faz a energia através das placas solares, tá? Então a gente tem energia solar, tá? É uma das formas de energia que a gente tem, tá? Outra forma de energia é a energia térmica, tá? Energia térmica. Essa energia térmica geralmente é usada em usina de carvão, tá? É usado fogo, né? É usado fogo para aquecer a água, e essa água criar pressão, e essa pressão toca um sistema mecânico que vai fazer um gerador girar e criar energia, tá bom? Outra forma de energia que a gente tem é a energia eólica, tá? Você vai ver essas coisas assim bem grandão, ó, esses aparelhos, que faz energia através do vento, tá? Movimento do vento, tá? Então, se você reparar bem, é tudo mecânico, né? O vento é uma força mecânica que vai tocar a hélice, aqui atrás da hélice, aqui embaixo, aqui tem o gerador de tensão, tá? É um gerador de corrente, de energia, é que vai distribuir tensão. Então aqui é já energia eólica. É a energia do vento, tá? A outro tipo de energia é a energia que a gente pode ter também, que é a energia química. É feita por reação química, tá? É por reação química. Então, a energia por reação química, onde você vai encontrar elas? Nas baterias, tá, gente? Toda bateria é uma reação química, tá? De alguns fluidos que é colocado dentro dela, com os material que é colocado dentro dela, a gente consegue tensões, consegue voltagem, né? No caso, a bateria 12 volts, né? 1,5 volt, que é a pilha, tá? 3,4, que é a bateria do celular, ok, pessoal? E a outra forma de energia é a energia que vem da água, que é a vem da usina hidroelétrica, tá? Aí que é? É da hidroelétrica. Hidroelétrica. Então, no nosso caso, nós vamos trabalhar com essa aqui, ó. A usina hidroelétrica. Que é feito da água, tá? Essa energia aqui vem da água. Então, como é que isso funciona? Como é que isso funciona? Tem-se um rio, né? Tem-se um rio de água, né? Eles fecham os rios, fecham o rio, constrói a usina, e a usina, o rio continua para a parte de baixo, saindo na parte de baixo, tá? Então, e precisa de uma queda, tá? É uma queda que vai, o rio vai fluir por aqui, e vai descer por aqui por uma queda, tá? Eles aproveitam, eles cercam aqui, né? Eles cercam, faz a represa, né? Faz toda a represa da água aqui, para criar a pressão da água, para quando ela passar, descer pelas turbinas aqui, ó, ela gerar tensão. Então aqui dentro dessa caída aqui, ó, é feita a usina hidroelétrica, tá? É onde vai usar as turbinas geradoras de energia, tá? Existe uma turbina que a água vai girar, passar por elas, vai girar elas. É uma força mecânica, né? Através da água. Vai girar ela. Essa turbina está conectada a um gerador, tá? E esse gerador vai fornecer energia, tá? É
Esse aqui sai lá da usina e vem através de... Vem através de torres de alta tensão, né? Vem trazendo toda essa energia para dentro da nossa casa. Antes de entrar na nossa casa, essa tensão aqui é caída para uma tensão mais baixa, tá? Passa por um transformador. Então, no caso aqui, ó, é 13.800 volts, tá? Aí essa tensão aqui chega no transformador com 13.800 e cai para 110 volts, no caso, ou 220, tá bom? É a nossa energia. Então, aqui é só um resumo, assim, bem rápido, como funciona a energia, tá? Até chegar aqui dentro da tomada da nossa casa. Falou, pessoal? Eu vou parar por aqui, para o vídeo não ficar muito longo. E no próximo vídeo, eu continuo explicando o restante da parte daqui para dentro. Tá? Da parte dos aparelhos, algumas coisas assim. Falou, pessoal? Um abraço para todo mundo aí. Quem gostou do vídeo aí, se inscreve no canal, ative o sininho. E quiser dar um like e fazer um comentário, esteja à vontade. Falou, pessoal? Um abraço para todo mundo. E até a próxima aula.